Você tá brigando por quê, viado? Sai fora, João. Você tá brigando pela minha flechinha. Eu cortei quantos com essa flechinha, Guilherme? Cinco. Cortei cinco com essa flechinha aqui, rapaziada. Esse daqui, ó. Esse daqui é o do meio, ó. Esquece. Dei trabalho com essa flechinha. Quem pinar, ela tem que representar, porque eu representei com ela. Cortei cinco e guardei ela. Pensa de rabiola essa daqui? Vocês têm linha? Eu tenho a minha aqui. Vocês querem mais linha? Eu quero. Quer? Quem me cortar, ganha mais linha. Ó, oh, rapaziada, eu tô com essa linha ainda. Essa linha de nada aqui, ó. Olha o menor chegando aí. Aí, você tá sem linha? Os molequinhos tá melhor que eu, cara. Tô sem linha. Olha a lata dos moleques. Deixa eu ver essa lata como tá. Nossa. Pesada. Os menores chegou aqui. Peguei essa nailuzinha amarela. Vou distribuir pra eles. Vocês querem quantos minutos de nylon? Quero três minutos. Não, mas é só se me cortar, cara. Vou dar três minutinhos pra cada. Só que vai ser de um em um minuto. Pode quero ser? Primeiro. Duro. Ó, vai dar, rapaziada. 3, 6, 9, 12 minutos. Cada um vai enrolar 3 minutos. Pode ser? Vamos lá enrolar? Só o primeiro. Então, rapaziada. Já tira dedos iguais pra ver quem vai ser o primeiro. 5 ou 0? Não, mas... Qual o carro que viajou aí, ó? Tu te levou, Yuri. É. Direto. Vai, ninguém ganhou. Aí, ó. Esse aqui vai ser o primeiro. Vai vocês. 2 ou 1? 2 ou 1? Deixa eu ver. Aí, ele é o segundo. Vai vocês dois. Vai vocês dois. Ih, papá. Ixi, o Guilherme vai ser o último. Vamos lá? Marcha? Tá, estrapinha, vamos pro vídeo, hein, ó. Iniciando mais um vídeo no canal. Vocês viram que eu tava dando uma viajada esses dias, mano. Vocês gostaram dos vídeos que eu gravei na viagem? Vem, Xixiu, vem, Xixiu. Olha, neném. Oi, tudo bem? Oi, Lívia, olha, boa pra nós. Boa noite. Dá oi. Vem pra cá, vó, pra nós. Vai lá pro Lelo com a vovó. Ela é da hora. Marcha, rapaziada, já deixa bastante like nesse vídeo. Firmeza, se inscreve no canal. Comenta bastante aí o que vocês estão achando dos vídeos. Voltei a postar bastante aqui, tá, tropa? Não vou sumir mais. Firmeza, então espero que vocês gostem dos conteúdos novos que eu tô postando aí. Demorou? Rapaziada, pra quem não sabe, mano, final de semana eu tava em outro estado. Eu fui pra Santa Catarina e, mano, lá eu gravei uns vídeos muito top, diferente. E você que não assistiu, rapaziada, os vídeos tá aqui no canal. Já vai lá, dá aquela assistida. Comenta bastante lá, firmeza, que eu tô dando coraçãozinho no comentário de todo mundo, demorou? Rapaziada, em abril, o canal faz 2 anos que eu postei meu primeiro vídeo aqui no YouTube. E, mano, papo reto, meu primeiro vídeo foi lá na casa do Yuri. Foi lá, não, viado? Foi. E, mano, em abril, rapaziada, eu faço 2 anos de canal. E, mano, não tem outra forma melhor da gente comemorar esses 2 anos, a não ser bater no meu 1 milhão, né, rapaziada? Que falta bem pouco. Então, já compartilha o videozinho com seu parceiro também, que gosta de people, que não gosta, mas gosta da resenha das criançadas, que aqui é o que mais tem, demorou? Marcha, compartilha com ele pra gente pegar logo o meu 1 milhão. Né, Xixiu? Vai ligar, pô? Top. Tá. Yeah. Tá. Ai, não, ficamos selinhos. Marcha, agora. Rapaziada, vamos mandar linha pro menor. Quem vai começar enrolando? Você? Depois é eu. Então vai. Vocês vão contar pra ele? Vamos. Mais rápido ou devagar? É, devagar, né? Ah, ó, quem contar rápido, na próxima parceira vai contar rápido também. Vai contar rápido, Guilherme. Pode começar? 1, 2, 3, valendo. Conta aí, ó. 1, 2, 3, 4. Vai, vai, enrola. 6, 7. Vai, vai, parceiro, enrola. 9, 10, 11, 12, 13. Rapaziada, são 3 minutos pra cada, hein? 16, 17, 18, 19. 20, vai, vai, enrola. Pra deixar a lata cheiona. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 40. Tá chegando em 1 minuto, hein? O que é o próximo? 49, 50, mais 10 segundos, vai. Enrola, parça. Vai, enrola. 53, 54, 55, 56, 57, 58. Agora 10 segundos pra correr, vai. 1, 2, 3, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Aí, rapaziada, todo mundo vai ter 10 segundos no final, hein? Marcha, vai, enrola. Não, é ele agora. Hã? Então, é 1 minuto, 3 minutos. Então. 3 minutos, 1 minuto de cada vez. 3 minutos, rapaziada. Essa carretilha aqui tem 3 mil jardas, tá bom? Essa carretilha de 3 mil jardas. Quem é que vai ganhar? Não sei. Essa daí vocês que vai saber, fi. Não, se o Miguel ganhar, ele vai dividir comigo. Vai, Gui.
Não. Rapaziada, ó. Falar aqui pra vocês. Quem me mandou essa roca aqui foi meu parceiro Wallace Pipas, uma parceria que tá fechadaça comigo. E, mano, o preço dele é o melhor. É melhor do que a loja de pipa, tipo de quebrada, física, tá ligado? Loja dele é virtual, loja na Shopee. Mano, é o melhor preço. Linha de nylon tá tendo lá. Vou deixar o link na descrição pra vocês das linhas de nylon e da loja dele da Shopee, firmeza. Então já vai lá comprar a sua, que tá no precinho. E marcha pro vídeo. Agora, aí, ó, o Richard contou pra vocês, agora vocês têm que contar pra ele, hein? Um, dois, três, valendo. 4, 5, 7, 8, 9, 10. E aí, Richard? Vai, Richard? Enrola, enrola, enrola. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vai, vai, vai. Enrola, enrola, enrola. Vai, já enrola rápido. Vai, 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 enrola, enrola. Caramba, mano. 32, 33, 34. Vai, Richard, enrola, enrola. Richard, o Richard tá devagar, mano. 40. Vai acabar o tempo, hein? Vai, Richard, enrola, enrola, enrola. Vai, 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 enrola. 49, 50. Vai, enrola, enrola, parça. Rápido. 53, 54, 55. Marcha, pai. 56, 57, 58, 59, 60. 10 segundos pra correr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Aí, estoura aí. É isso, rapaziada. Quem é o próximo? Calmazinho. Tá preparado, Calmazinho? Tá preparado? Quero ver, então. Eu tenho a força de Jubisteu. Um minutinho pro Calmazinho, meu parceiro. Tá estudando, Calmazinho? Não. Foi pra escola hoje? Foi. Aprendeu? Você não aprendeu o que na escola hoje? Ele aprendeu. Aprendeu não. O que na escola? Não. Estudar. Estudar sobre o que? Inglês? Não. Sabe falar? Fala uma palavra em inglês aí. Good morning. Yes. Tá preparado, Calmazinho? Um minuto pro Calmazinho a partir de agora. Um, dois, três, quatro. Aí, essa carretilha enrola ali, hein? Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Oxi, o que ele vai fazer? 18, olha, ele foi inteligente, hein? 21. Conta pra ele, conta pra ele. 25. Vai, Calmazinho, rola, enrola, enrola, enrola. 31. Vai, Calmazinho, rola, vai acabar o tempo. 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tá acabando, Calmazinho. Vai, enrola, enrola. 45. Vai acabar, Calmazinho. Enrola, Calmazinho. Vai acabar. 55. 58, 59, 60. Vai, Calmazinho. Corre, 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 corre. 9, 10. Já era. Aí, próximo. Mano, o Calmazinho ganhou linha agora, hein? Acho que ele foi o que mais enrolou. Agora é o Guilherminho. Tá preparado, Guilherme? Falou, falou que vai enrolar um monte. Quero ver se vai conseguir enrolar um monte, hein? Rapaziada, esse é o primeiro minuto, mano. Acho que não vai dar 3 minutos. Ou será que dá? Olha como tá a roca já. Vai dar uns 3 minutos. Você acha? Vai ficar doida. Rapaziada, mano. Como tá a roca já, mano? O bagulho já tá acabando. Como assim, mano? O moleque rolou rápido, hein? Parado, Gui? Um, dois, três, valendo. Um minuto pro Guilherme, rapaziada. Dois, três, quatro, cinco, vai, Guilherme. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze. É isso aí. Ixi, já embolou, mano. 16, vai, vai, enrola, enrola, enrola. 18, ixi, já enrolou 19, tudo errado. 20. Vai, enrola, enrola. 22, já 23, se perdeu todo. 24, vai, Guilherme. 25, 26. Tá acabando 27, o tempo, já. Enrola. 28, 29. 30, 31, 32, rapaziada, Roquinha, não sei se vai aguentar os 3 minutos de cada, 5, não, hein? 26, 27, tô de boa, depois 28, tem mais 20. Vai, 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 enrola, Guilherme. Vai acabar. Vai acabar o tempo, Guilherme. 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 10 segundos, vai, Guilherme. Enrola, enrola. 54, vai, Gui. 10 segundos pra correr, vai, Guilherme. 1, 2, 4, 5. Olha o Guilherme, rapaziada. Onde ele tá? 9, 10. Aê, já era.
Ixi, quem é agora? Eu. Acabou? É eu. Ó, quem chegou aqui, ele mesmo, sua mãe liberou você? O que aconteceu, parça, hoje? Fala aí. Eu dormi demais, não fui pra escola e minha mãe falou que eu não ia sair hoje. E agora? Deixa eu sair. Aí, ó, faltou na escola, rapaziada, não vai poder sair. Todo mundo enrolou um minuto? Sim. E eu, hein? Salve, o que aconteceu? Olha onde os moleques tá ali, mano. O que tá acontecendo aí? Nada, tá inseguro. Cadê? O meu já quase foi embora. O João que aparou pelo cabresto. Cabresco? Claro, não conhece não. O João que falou que é cabresto. Aí, o que os moleques têm que deixar no vídeo? Dá o like, cara. O joia. Dá um joinha. Esquece. Dá um joinha pra gente conseguir viajar, não, cara? É. Esquece. É isso mesmo, rapaziada. Ó, já deixa muito like no vídeo. Comenta aí se vocês acham que essa roca vai aguentar até o final do vídeo, mano. Um minuto pra cada. Falta você enrolar, né, meu parceiro? Um minutinho pro Rio, hein, rapaziada. Será que essa roca vai aguentar, mano? Tá preparado, Rio? Pode correr? Não. Só 10 segundos. Pode. 10 segundos só. Vou avisar, vamos? Agora é a vez do Richard. 1, 2, 3, valendo, Rio. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7. O Richard é concentrado, rapaziada. Ele é um moleque concentrado. 12. 13. 14. 15. 19. Os caras estão contando. Vai, Rinho. Rola. 3. Quero ver acabando a roca, rapaziada. Ele vai fazer um sorteio com a roca, viu? 29. Agora. 30. Vai, 32. 33. Vai. Enrola. Ó, tá acabando o tempo, Rinho. Morre, tá. 1 minuto. 38. É, 1 minuto. 40. Vai. Tá acabando o tempo, Rinho. 45, 46. Vai, enrola. 49, 50. Vai, enrola. 57, 58, 59, 60. Corre! 1, 2, 3. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, o Richard foi o que mais enrolou, eu acho. Não, já fui eu, foi mais. Foi eu. Vai, estoura. Foi eu, certeza. Agora é eu, não, de novo. Quem é o próximo? Já pega a ponta da linha. Rapaziada, é 3 minutinhos pra cada, mas eu acho que não vai dar, mano, essa roca. Tá acabando já, olha isso. Né, Ogi? Quanto já desistem aqui? 3 mil. Domingo, rapaziada. Domingo agora. Fala aí, João. Dia 19. Dia 19, rapaziada. Desse mês agora de fevereiro, demorou. Os parceiros vão colar pra cortar o cabelo dos moleques aqui da quebrada. Nós fizemos isso aí uma vez, mano. Explodiu. Demorou? Então nós vamos fazer de novo, rapaziada. E dessa vez, mano, quem colar vai ganhar uma carretilha e uma nylon. Firmeza? Uma pessoa só, vou fazer um sorteio na hora. Quem encostar vai ganhar uma carretilha e uma nylon. Vou confirmar o horário. Primeiro que os parceiros vai vir vários mano cortar pra deixar a criançada naquele jeito bonitona pra ir pra escola. Os moleques vão pra escola como, João? Daquele jeito. Na régua. Na régua. Na régua, filho. Esquece. Então é isso, ó. Mano, dia 19, João? É. Dia 19 agora é de fevereiro. Firmeza, cola geral aqui na minha quebrada. Vou deixar o endereço aí na descrição. Demorou? Cola com seu pai, com a sua mãe, que os moleques vão deixar as criançadas tudo na navalha. Quiser colar pra cortar? Quem colar, rapaziada, vai participar do sorteio de uma nylon e uma carretilha, firmeza? Uma nylon dessa aqui que eu dei pros moleques. Nossa, aqui, ó. E uma carretilha daquela, dessas aqui, ó. Deixa eu pegar um peixinho. Zera, vamos pro vídeo? Vamos. Quem é agora? Então vai, um minutinho, hein? Vai. 1, 2, 3, valendo. 1, 2, 3, pega e dá uma pra ver. 4, 5, 6, 7, 8. Conta aí. Vai, enrola, parça. 13. Aí tá concentrado, hein? 15. 16. 17. 18. Mano, essa roca não vai dar 3 minutos. 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 43, 44, 43, 44, 43, 44, 43, 44, 43, 10 segundos pra correr, 1, 2, 3, mano, olha isso, velho. Quebra aí. Marcha, quem é o próximo? Rapaziada, acho que vai dar 2 minutos só pra cada, hein, mano. Roca tá acabando. Deixa eu dar uma olhada aqui, mano. O que vocês acham, rapaziada? Será que vai dar pra 2, rapaziada? 2 ou 3 minutos? Dá até mais, eu acho. Então vai, 1 minutinho pro Richard. 1, 2, 3, tá preparado, Richard? Tô. Vai rolar muito agora? Agora eu vou. 1, 2, 3, valendo, moleque, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Vai, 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 enrola, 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 parça. Rapaziada, comenta aí, se quiser enrolar rápido assim ou devagar. Como é que tá devagar, eu acho, mano? 47, 48. Tá acabando, parça, tá acabando o tempo. 51, 52, 53. Vai, vai, enrola, tá acabando o tempo. 55, 56, 57, 58, 59. 10 segundos pra correr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Acho que não vai dar calma lá. Rapaziada, a roca tá acabando, hein? Olha o tanto que eu enrolei. Sei não se vai dar 3 minutos, mano. Falta quantos minutos pra cada? Falta dois. Um pra mim, falta dois pra cá. Falta dois pra cá. Vambora, agora é o cãozinho. Falta 2 minutos pra cá. Mexa na marchinha. Então, preparado, cãozinho? Ainda falta 2 minutos. Tá indo pra escola, cãozinho? Então. Você foi pra escola hoje? Fui. Fez o que na escola? Ele é do meu horário. Só comeu? Comi e fiz lição. Ah, sei não, e você? E faltou, você foi pra escola? Fez o que de lição? Matemática. Comeu na escola? Comeu o que de bom? Aí é da hora, hein? Vambora, rapaziada. E vocês, tropa, foi pra escola hoje? Comenta aí já, mano. Quero ver. 1 minutinho pro calazinho, 2, 3, valendo. 3, 4. Aí, vocês que contam, hein? 7, 8, 9, 10. Rapaziada, a roca tá acabando, mano. 3, 2, 1, 6, 7. Marcha, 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 calazinho. Vai, enrola, enrola, calazinho. O tempo tá acabando. Você tá acabando, o tempo tá acabando. Vai, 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 cãozinho. Tá acabando o tempo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40. 20 segundos pro cãozinho. Olha o cãozinho, já soltou o chinelo. 45, vai, cãozinho. 48, 49, 50. Vai, cãozinho, vai, cãozinho. 55, 56, 57, 58. 10 segundos pra correr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Já era, rapaziada. Aí, já quebra aí. Já quebra aí, mano. A roca tá chegando. A roca tá no final. Ó, quem falta enrolar 1 minuto aí? Eu. Quem mais? Eu. E eu? Não, eu primeiro agora. Faz o sorteio. Falta o Richard e o Guilherme. Não, eu primeiro não. Tá. Só o Richard e o Guilherme, né? Você enrolou 2 minutos já? Já, não. Só... É, falta mais... Falta não, dois. Você já... Não, você já enrolou 2 minutos. Um na outra, nesse falta só um. Tá, então vai ser só 2 minutos pra cada. Demorou? Que a roca tá acabando, rapaziada. 1, 2, 3, valendo pro Guilherme. Tô zoando. E aí, Guilherme, como você tá? O que você tá achando da volta da escola? Não. Tá gostando? Não. Então vai, 1, 2, 3, valendo. 1, 2, rapaziada, a roca não sei se vai aguentar os 2 minutos que falta. Mas comenta aí, mano. Será que aguenta ou não? Tá no finalzinho já, rapaziada. 14, 15, 16. Vai, Guilherme, enrola, enrola, tá acabando, tá acabando. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vai, Guilherme, tá acabando. O tempo tá acabando, Gui. 38, 39, 40. Vai, Guilherme, tá acabando o tempo. 46. Vai, Gui, tá acabando o tempo. Vai, Guilherme, tá acabando o tempo, meu parceiro. Vai, vai. 57, 58, 59. Vai, descendo pra correr. 1. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já era. Foi eu. Agora é a vez do Rio, hein? O que sobrar aqui, alguém vai ganhar, hein? Não, vem enrolar, filho. O que sobrar é de alguém. Tá preparado? Vocês cortou quem? Credo, os caras já cortou um ali na laja. Tchau, obrigado. Vambora. Tá preparado, Rio? Último minutinho pro Ri. Rapaziada, será que aqui vai dar toda essa linha pro Ri, mano? Sei não, eu acho que vai sobrar linha aqui ainda. 1, 2, 3. Pode falar valendo? Não, pode. Pode? Olha os moleques tretando, rapaziada. Os moleques tretando. Pode falar valendo pro Ri já? Não, calma. Ri, tá todo mundo na sua maldade. 1, 2, 3, valendo. Conta, rapaziada. Conta que é a última enrolada. 12, 13, 14. O mais animado vai ganhar o pipa. 7, 2, 1,
Tá acabando o tempo, hein, Rio? Rapaziada, tá acabando o tempo, tá acabando a roda. Tá acabando, hein? 1, 2, 3, corre, filho! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Eita, mano! Rapaziada, cada um ganhou 2 minutos de linha, demorou... Faltou quem? Ah, rapaziada, ó, eu ia dar esse restinho pra alguém, ó. Faltou vocês dois? Não, só isso. Vocês chegaram no final. Tá, ó, tem uma merrequinha aqui ainda. Merrequinha não, rapaziada. Parece que tem pouquinho ali, mano. Linha aqui, ó. Mas quando enrola mesmo, tem um monte. Tá, Miguel, pra você? Aí, Miguel tá com pouca linha, hein? Aí, dá pra empinar com você daí, não dá, Miguel? Já era. E aí, meu parceiro? Suave? Olha o zóio dele, tropa. Azuzaço. Aí, estourou, hein? Divide aí pra vocês. Pra finalizar o vídeo com chave de ouro, fortalecer os moleques aqui da rua. Daí, eu pico. Vamos de marcha. Aí, faz uma fila aqui, ó. Escolhe o seu aí, parça. Esse aí? Escolhe o seu. Aqui, gente, sou eu, doido. Vai pra fila, doido. Uma docinha, né? Escolhe o seu. Pipa. Escolhe o seu. Escolhe um. Esse. Ixi, escolhe um. Esse. Ixi, mano, esse aqui tá rasgado. Tem fita lá? Tem fita? Aí, já ganhou logo dois. Já ganhou logo dois. O último ganhou dois, rapaziada. Estourou. É isso, minha tropa. Esse foi o vídeo, rapaziada. O que vocês acharam, tropa? Gostaram da resenha? Sobrou essa linha aqui. Quem aí quer ganhar essa linha vermelha? Sei não, rapaziada. Pra que eu dou essa linha? Comenta aí, tropa. E marcha no que é, família. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado da resenha. Não esquece de se inscrever no canal, deixar aquele like, rapaziada, que ajuda demais a gente, firmeza. Se inscreve no canal, que, mano, a meta é pegar 500 mil até o fim do ano, rapaziada. Então, até o fim do ano não, até em abril. Então, vocês conseguem, compartilha o vídeo com seus amiguinhos aí, ó. Os moleques já vão empinar aqui na quebrada também. Então é isso, rapaziada. Tamo juntão. Menina Nana tá na casa trazendo mais um videozão pra vocês aí. Não esquece de deixar aquele gostei, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Segue eu lá no meu Instagram, rapaziada. Menina Nana, _, firmeza. Assiste os vídeos da viagem que tá top. E marcha, família. Até o próximo vídeo. Menina Nana tá na casa. Mais um videozão pra vocês. E marcha no que é, rapaziada. Tamo junto. É nóis. Vambora. Depois tá bonito, hein?